Juventude do Partido Fretilin, Lihusi Conferência de Imprensa e Comitê Central Fretilin Comoro declara receita total de decisão governo União, Nebeato participa em exposição em Dubai, também tuir juventude, né? Lá merece governo atuação custo Nebebot, onde participa de evento mundial, né? Também povo assoro rela situação difícil. Porta-voz de Ferino da Silva exige governo, ato concentra o lugar política de recuperação econômica e Railaran, onde ela repete acto nebe comete e a governação anterior, tamba gasta o sambot, mas bela e resultado e participação na exposição da Hulu. Juventude Fretilin sente triste com a declaração, primeiro-ministro e tava governo constitucional. Benhira afirma governo na posição da participação Timor-Leste e a Expo Dubai 2020. Continua e a tempo pandemia Covid. Mas bem, e a Railaran COVID-19 sai a nessa barreira. Rua, Juventude Fretilin continua a rejeita na fata em programa Expo Dubai e após COVID-19. No russo, o governo ato concentrado para o programa governo no plano de recuperação da economia. Hoje há tão problema social na economia, não é o povo mover a soro. Ela, honune, bela ajuda a resolver ricas, bem rira e tatama a era normal. Tolo. Juventude Fretilin considera participação Timor-Leste na Expo Dubai 2020 não é um bagaço de povo na OSA, mas o povo barak maxiquia, cujamos a Comissão de Parlamento Nacional na bancada parlamentares ato debate urgência com o Ministro Coordenador Assunto Economia, Sua Excelência Engenheiro Joaquim Amaral, no Sua Excelência Dr. José Lucas da Silva, anexam Ministro Turismo, Comércio e Indústria, no darmos Presidente da Autoridade Nacional da Expo Dubai e a Tempo Bada. No Juventude Fretilin, o governo pode criar campo serviço para jovens Sira, pode reduz o número de desemprego. Para é uma rota, até continua até ter catar com a Juventude Fretilin Rasigmos, até ter catar programa ainda não é benefício para o povo. Também lá é explicação concreta. Comissão Técnica da Anessan e a Expo Dubai, Anessan, Dr. Manuel Von, na explicação da convenção pública até data. Se considera Expo Dubai na Anessan, pameran de, feira de, então explica a gente ambas pameran Expo Dubai, vade, mas bela, bela explica o investimento. Sai investimento, makatumai. Se investimento mai lega preparação railaran e halsa. Oi, sama kita bela prepara jovens ira tu enfrenta. Se investimento sira na ima precisa traveler. Ima precisa serviço na, itene capacidade atu simune e nebe. Ida nema preocupação juventude retlinian, katak. E a situação pós-Covid, né? Podia estar concentrado no problema era ilaran. Depois, maka, ita hanoi atu bafali Dubai. Mas que não é, antes, né? Primeiro-ministro Tauro Matanruak declara la razão atu cancela Timor-Leste na decisão onde participa a Expo Dubai, também halou na preparação o tempo naruk no aloca ona 8 milhão ruaresen. Fátima Pereira, Elugaio, Yemen.